Fala galera, aqui o Paulo trazendo mais uma gameplay de Honor of Kings pra vocês. Aquele mal de chegar no platina, né? Tá difícil subir do platina, tô platino 1. Porém, a galera pega muito isso, ó. Tem dois magos. É, eu tô top, temos um jungle e uma DC. Mas pra que dois magos, cara? Pra que dois magos? O terrorista, tá ligado? Pegou outro mago. Não tá querendo que se foda, a gente não vai ter suporte pro ADC no começo. E aí complica, mas logicamente que eu prefiro uma Angela no mid com aquela ult roubada, tá muito forte para o começo de temporada, ela tá muito OP. Ela no 100% no time é quase. Ela no time dá quase 100% de vitória, né? Praticamente uns 80, assim. Se mais dois souber jogar com ela e ela ficar atrás, conseguir caixar a ult e levar o mais um ADC, outro mago, tranquilo. Porém, a galera não respeita isso, né, mano? E a galera do outro lado tá com suporte. Tem um jungle, tem um ADC, tem o mid e o Yang Jian vai top. Perfeito. Agora a gente vai ralar com dois mid desnecessário, mano. É uma coisa que tá dando. Que assim, o Honor of Kings tem função do Mobile Legends com o Arena of Valor, né? Esse esquema assim do Arena, os heróis e tudo, com meio que a funcionalidade do Mobile, né? Porém. Podia ter um pouco do LoL também, né? Aquele esquema de expressa e selecione a sua lane, que você vai se garantir na lane. Sim, tá lá, a galera vai respeitar. Até no elo baixo, a galera respeita, a lane entende. Quer jogar de suporte, minha rota é a suporte, eu vou respeitar o suporte, tá ligado? Ah, vou fazer descer no suporte, vai tomar ban, a galera ele vai se banir e acabou a conta. Aqui ainda não, tá ligado? Tá complicado. Bem-vindos ao Tomara que Honor eles of Kings. coloquem isso, tá ligado? Vou pra minha lane. As Ainda tropas bem que chegaram. começa em Inimigos cima, agora jogar em cima. segundos. É Não top. subestime os oponentes. Vamos vencer. Heróis da batalha. Recuai. Entendido. Não caia em Sai tentação. da minha lane, pô. Entendido. Sou tanque, preciso de farm. Vou começar com o item de defesa aqui. Só vou usar a skill na hora que ele vir aqui. Já vou pra cima dele. Eu acho que eu levo, hein? Infelizmente não levo. Tô sem bota e tá com movimento já. Vou levar aqui rápido. Começar com o item de defesa. Que eu dou dano na skill, então. Cadê? Não gasto mana. Posso ficar à vontade usando a skill. Tem que. O consumo de mana aqui é muito baixo, né? Podia ser um pouco melhor esse consumo de mana. Boa. Angela sempre sendo Angela. Garoto. Não faz isso não, cara. Voltou sem vida na frente da Ortuma. Um aliado foi abatido. Quem, eu não confio, desculpa, não é nada contra Rui, um herói da hora, eu joguei com ele, mas quem joga com Rui até agora, não sei se manja jogar de ADC não, mano. Não que ele seja ruim, só que sei lá. Vou ajudar aqui o time. Pega o movimento, tem que olhar o mapa. Boa, time, boa. Será que ele é mago? Eu não conheço bem esse herói. Tô jogando contra. Tá dando de defesa física aqui, mano. Mas ele tá dando. Será que é skill? Acho que ele é mago. Fazer a bota depois com resistência. Tá com flash e tudo, né? Então. Esperar ele vir aqui.
Vou fazer a bota, porque eu acho que ele é mago, ele tá ferrado, cara. Dominando. Terminei. Vou fazer a bota agora. Eu vi ele entrando na moita ali. Um aliado foi abatido. Os dragões Overlord e tiranos surgiram. A proteção das torres caiu. Balizas liberadas. Um aliado. Fazer o dragão rapidão. Ele nasce, dá pra fazer muito fácil, velho. Tô com executar, ele não tem executar, então consigo garantir o dragão. Boa. O homem que passa. Ai, cara. Um aliado foi abatido. Cadê esse maluco? Sua equipe destruiu uma torre. Pronto, resistência mágica, não muita, mas tá boa. Vou fazer aqui então um pouco de dano. O inimigo foi abatido. Double kill. E tá tranquilo as outras lanes, tá ligado? A minha lane aqui eu tô jogando de boa também. Raiva dele, velho. Sai vivo. Dominando. Já tá dando muito dano. Deve ter fechado um item, tá ligado? Sua equipe destruiu uma torre. Continuar com o farm. Tô segurando um aqui. O time tá resistindo bem. Tem a Yang ali, que é guerreira também. Tá com uma defesa ou não, vai ter mais resistência, tá bom, nossa jungle. Imbatível. E o time tá com vontade de nível de, né, de kill. Pra cima. Já era. Não vai fugir dessa vez. Joguei o executar certo. Mas deu muito dano até, hein. E é isso, tá ligado? Saber jogar contra o herói. Saber jogar contra o herói, top de Arthur fica fácil. Fazer defesa, começar com tal item. É o esquema do MOBA, tá ligado? É o esquema dele, usar A2 depois A1, ou A1, chegou perto, bate e usa A2. Levei essa lane. Eu vou continuar pra cá, vou só ajudar o mid. Eu ia avançar, mas eu não cansei. Recuperou a vidinha. Recuperou a usou um escudo ali. E é assim que atrapalha a galera, tá ligado? Sou o tanque, eu tenho que fazer essa função mesmo. Ele tem meio de frente e mesmo. Focar que tem pouca vida, quem morre rápido, quem morre fácil, né? Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi abatido. Eu já fechei o machado? Fechei, tô indo pro próximo escudo ali. Pode ser ele mesmo. Um inimigo foi abatido. Vou puxar esses minions. Opa! Dominando. Vou fazer o dragão ali. Se fizer esse dragão, a galera tá puxando ali, podia dar uma recuada. Mas tá bom.
10 segundos pra nascer, acho que eu consigo fazer aqui? Consigo. Tá, eles vão forçar ali, eu vou fazer aqui, tá fácil de fazer. Só não quero que eles morram ali, né? O Arthur faz muito, ainda mais esse item aqui, velho, ó. Boa, dá uma ligada. Às vezes acontece isso no jogo, ele anda sozinho, tá andando sozinho. Pro mid, boa. Vou ajudar aqui. Eu usei errado porque eu tinha apertado o dano, não tinha ido pro lado lag, tá ligado? Aí... complicou. Eu já tinha usado. Ajuda a roer ali. Vou armar esse aqui primeiro. Minha lane pode cair, pode... Agora eu só vou andar com o time. Agora é só andar com o time e acabou. Os dragões Overlord tirando para o meu ataque. Dragões virados. Dominando. Juntem-se. Ataquem o dragão Overlord. Juntem-se. Boa, galera. Entendeu o comunicado? Mano, acabou, velho. Praticamente fizer isso aqui. Foi, vai se matar ali. Vai matar o cara. Matou, acabou. Ainda conseguiu fazer double kill, a gente tá muito forte, então já era. Acabou, mano. Ajudei ele ali, não deixei ele morrer. Tanquei e levei mesmo, mano. E dá GG, né? Recuperar uma vida? Opa, recuperar uma vidinha aqui, deixa o cara me seguir. Deu pra matar. E eu tô tankando muito, velho. Foi no errado. Boa. Boa. Tô tankando muito. Tô tankando muito. Boa. Tomou o dano. Vou recuperar um pouco de vida, né? Lendário de Arthur sem morrer, hein? Full tank. Double kill de Arthur, hein? Finalzinho, peguei a skill. Ótimo. Pronto, vamos dar GG. Cara, não foi tão difícil essa partida. Porque é aquele esquema que eu falei, galera. Tá muito... pega o que quer jogar, não o que tá faltando. Você que tá assistindo essa gameplay, vou dizer uma coisa, mano, se você não tá conseguindo jogar nessa lane passando dificuldade, aprende a jogar com um tanque, meio dano, faz uma mistura, ajuda o time que você sobe, faz amizade, volta a jogar no, na lane que você quer, ou se adapta, tá ligado? Foi o que eu fiz. E aí eu tô subindo, tá difícil, mas tô subindo com o Arthur, tô conseguindo tankar e tudo, só não consigo quando é 2, 3 ADC no mesmo time, eles não trocam, é muito papel, sem dano mágico. Ainda vou de Arthur, falo, se eu conseguir fazer a lane de frente resistir, o ADC vai dar muito dano, só que eles não conseguem nem acompanhar, então... Mas é isso, galera. Se você curtiu, deixa aquele like, tá ligado? Comenta, fala. O áudio tô gravando pelo microfone do celular. Eu espero que ele esteja melhor, tá? Agradeço de coração pra quem tá dando like, pra quem comenta, pra quem curte, beleza? Tamo junto, até a próxima.